Fala guerreiros, Thiago na área, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estou aqui para mais uma exploração, mais uma lenda nova, trazendo aqui para vocês. Hoje estou aqui em uma casinha e a situação dela tá precária. Pelo que eu vi aqui, parece que ela está caindo. O que foi me passado é que morava uma família aqui nessa casa, alguns anos atrás, e dizem que essa família de noite começou a escutar passo em volta da casa. Eles olhavam pela janela e viam um homem. Quando eles saíam para fora para ver quem era esse homem, disse que não tinha ninguém. Esse homem que eles via pela janela desaparecia. Quando saía para fora não tinha mais nada. E isso foi por algum tempo. Eles foram ficando com medo, não sabia se era espírito, se era algum fantasma ou se era uma pessoa mesmo que estava tentando roubar a casa. Eles pegou e se mudou daqui dessa casa. Eles trabalhavam no sítio, eles eram como se fosse um caseiro. E eles pegou e foi embora do local e a casa ficou abandonada. E o que foi me passado é que quando eles mudou dessa casa aqui, eles tinham deixado até alguns móveis. E pelo que parece aqui, ó, o pessoal veio e roubou. Até as madeiras estão roubando. Então, vamos dar uma olhada nessa casa, fazer a exploração. Vamos ver como que ela é pra gente estar voltando à noite aí pra fazer a investigação sobrenatural. Descobrir se esse homem que eles viam era algum espírito, o que que é. Então, já deixa o like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Bom, galera, ó, pelo que eu tô vendo aqui, nós estamos atrás da casa, que é a caixa d'água. Eu tive que entrar por aqui, ó. Passa um carreador bem aqui na frente, bem ali, ó. Vai pra lá. Eu tive que pular a cerquinha ali, aí a caixa d'água tá ali e a casa tá aqui, ó, toda desmanchando. Aqui tem uma varanda. Vamos ver se a gente consegue ir por ali, ó. Pelo que eu vi, tem um fogão ali também. Eu acho que a gente vai ter que entrar por aqui, ó. O problema é que eu tô com medo disso aqui desmoronar em cima de nós, galera. Vamos lá. Licença. Que casa louca, mano. Olha aqui, ó, cheio de terra, cara. Isso aqui é um morro de terra. Olha esse pilar aqui, cara. Jesus amado. Olha, tá na pontinha, cara. Mano, isso aqui tá pra desmoronar rapidinho. Olha aqui, ó, fogão a lenha. Esse aqui era negócio de água, acho que pra esquentar a água. Caraca, mano. Quero banheiro, cara. Deixa eu ver se não tem uma cobrinha aqui. Galera, olha aqui. Parece que essa casa aqui tá abandonada já um tempinho já, hein? Falaram pra mim que essa família que morava aqui fazia alguns anos já que isso tinha acontecido. Mas é, não falaram quanto tempo. Pelo jeito já faz muito tempo, cara. Olha aqui, galera. Esse é dente, cara, e osso de algum animal. Será que isso aqui é formigueiro, velho? Se for formigueiro, né, tá lascado. Opa. Olha aqui, cara. Fogão, cara. Caraca, mano. É a varandinha aqui, ó, tá precária, mano. Pessoal, olha aqui, cara. O negócio furou, velho, o telhado. Olha aqui, onde acendia a luz.
Cara, que casa sinistra, velho. Olha aqui, mano. Quero ver aqui, não tem cobra. Pelo menos umas duas tem. Caramba, cara. Aqui é outra parte da casa. Aqui devia ser tipo uma sala, eu acho. Ó, o pessoal roubou todas as madeiras, cara. Só ficou algumas aqui assim, ó. Aquelas ali tá podre. Ó, o carro fica ali em cima ali, pessoal. Ali, ó. Ali é o carreador. Corrente na porta. Caramba, cara. E parece que essa casa ela não era forrada. Porque ó, a altura aqui, ó. O forro teria que ser aqui, mais ou menos, ó. Ó. E aqui... Será que era aqui, cara? Será que aqui era uma porta que vinha pra cá, galera? Opa. Tem alguém aí? Tem alguma presença? Pessoal, fez um estralo bem aqui, ó. Pode ser a madeira que é velha, né? Mas fez um estralo. Tem alguma presença aqui? Oi? Deixa eu vir aqui na pontinha pra vocês pegarem o ângulo certo dessa casa, galera. Barulhinho. Pessoal, provavelmente eles via por alguma janela assim, ó. Eles deviam abrir e olhava. Talvez o homem tava por aí, ó. Ainda que eles saíam para poder ir ver quem era esse homem. É, ele não tava mais. Cara, essa casa aqui tá muito estranha, galera. Tá fazendo muito barulho. Não sei se é por causa que ela é muito velha. Pessoal, um inscrito do canal me mandou a localização de uma lenda aqui nessa estrada. E eu estava procurando, estava vindo de lá. E parei num sítio lá vizinho pra poder perguntar, tirar informação se a... Se eles sabiam, eu falei com um rapaz e ele disse que não sabia, que eu mostrei a foto pra ele da casa, ele disse que não sabia onde ficava aquela casa, só que ele sabia uma outra casa que era assombrada e ele me passou essa daqui, aí ele que me falou essa história. Fui atrás de uma outra lenda e esse outro rapaz pegou e me passou essa daqui. Aí ele começou até a ver lá os vídeos lá do canal, lá, ele gostou. Já se inscreveu no canal. Virou um inscrito aí, ó. E, cara, já me passou uma lenda. Cara, isso aqui é muito estranho, cara. Parece que tá saindo um negócio ali, cara. Uma gosma. Opa! Cara, me arrepiou inteiro, viu? Olha aqui. Não sei se foi barulho de cobra, que negócio estranho, cara. Fez um... Bom, galera, vamos sair daqui da
frente dessa casa. Vou mostrar ela lá por fora lá pra vocês. Pra gente sair daqui, a gente vai ter que pular essa parte aqui, né? Ali é o banheirinho. Ali é a chaminé. Chaminé da... fogão a lenha. Agora vamos ver se a gente consegue passar aqui, cara. Vou pular essa cerca aqui. Rosquei. Consegui. Aí galera, ó, casa como que é. Casa sinistra, cara. E dizem que o homem aparecia aqui por fora aqui, galera. Mas é isso aí, pessoal. Vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Deixa nos comentários se vocês acham que esse homem que eles via era um espírito ou se era uma pessoa mesmo que estava tentando roubar a casa aí. Deixa aí nos comentários aí, beleza? E se vocês quiserem que eu volte aqui à noite para fazer a investigação, deixa aí nos comentários. Até a próxima, tamo junto, é nóis, falou, fui!